engraçado. Aqui, olha só o que, que eles estão fazendo. É, eu vou comprar um fone só, dá R$33 sem cupom. 33. Aí, se eu comprar dois pares de fone, aí entra o cupom de desconto, eu pago 33 em dois pares. Eles são bobos. Ah, mas eles não, perdem, né? Eu acho que eles estão perdendo, né? Eu não sei onde eu lucrar isso, cara. Aí eu boto dois fones aqui, 83. Eu vou fazer aqui, falar, Black, eu vou botar dois fones. Já foi, agora não é mais. Você não vai ser de novo, parece. Eu tô dividindo, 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 eu Agora!
volta pra casa, né? Tá focalizando? Sei lá, onde eu tô gravando. Descobre pra onde estão indo. Eu preparo a armadilha e ensaio. Isso aqui é jogador que tinha executado bem mais de uma função, isso tinha prioridade. A gente viu essa jogada anterior, que era o Richarlison ajudando ali na parte defensiva. Eu chamei a atenção do caminho pra deixar o.